Qual será o novo sabor? Escuta aí. Nosso próximo candidato é um tanto incomum. Olá, você é? Este gengibrão. E pra que serve o gengibre? Ah, você come com comida japonesa, faz chá quando tá gripado, ou gargarejo. Oi? Gargarejo. Você quer uma chance de ser o novo sabor de Pepsi Twist? Aham. Quando quiser. Caraca, maluco, que é esse cara? Oi, oi, oi. Nessun dorma, nessun dorma. Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà all'alba. Peraí, isso acontece em toda temporada, o esquisitão que canta bem já é clichê, né? E eu adoro! Bem-vindo a Pepsi Twist! Obrigado! Quer dizer, obrigado! É, o gengibrão virou refri. Pepsi Twist sabor gengibre? Só que sim,